Poderosa? Me encontra agora. É, agora. Eu vou te dizer por que o Tobias tentou te matar. Por que que o Tobias mandou o Pedro me matar? Pra impedir que o pai dele, seu Ramiro, encontrasse você. Leandro, fala logo. Fala direito. Bota logo esses pingos nos is. Você é irmã do Tobias. Amor sem igual.